Essas vacas aqui tudo nós pagamos, mas não tem água também não. Tá com quantos anos que não vem água aqui? Rapaz, nesse canto aqui já tá com 3 anos que não vem água aqui. O inverno é muito fino, né? Que não vem água não. Só vem água dentro do rio aí. Aqui é o rio Patu, é, seu Francisco? É o Paradesse aqui. Tudo isso aqui fica coberto por água da barragem do Patu, né? E hoje, né, como o senhor Francisco já falou, há 3 anos que este local fica desta maneira sem ter a água. Sem a água chegar aqui neste local. Temos uma vaca lá e, segundo o seu Francisco, né, a água não sobe mais do que no riacho. Então, é preocupante aqui no município de Senador Pompeu no que diz respeito à água. Sabemos que o problema está em todo o nosso Brasil, mas quando se fala em Nordeste, é cada vez mais lamentável. O Rio Patu é lá. Então, na barriga, é lá. Quer dizer que aonde está aquela vaca lá, né? Ali é, fica tudo cheio de água da barragem do Patu. Fica tudo cheio de água da barragem do Patu. Para escapar o gado e fazer servir água para a família, como é que vocês fazem agora? Rapaz, tá tudo seco agora, ninguém não pode nem plantar capim agora, né? Porque tudo seco desse jeito. Né? Acabou tudo. Acabou capim, acabou água, acabou tudo agora. Então você tá pagando a vazante? Nós pagamos a vazante. Aqui paga vazante, hein? Nós pagamos vazante aqui. Todos os anos nós pagamos vazante aqui sem plantar, porque aqui nós vamos plantar o quê? Umas pedras dessas. E paga quem, no caso? Paga pro governo, pro Denoc. Paga sem plantar. É, paga sem plantar, porque não tem água. É. Essa terra aqui do Denoc. Aqui nós pagamos só o direito, paga só a vazante. Mas como é que paga sem aproveitar a terra? Porque se nós não pagarmos aqui, nós não temos direito. Né? Ah, o senhor acha que isso tudo acontece por quê? O senhor acha que quem são as pessoas que são as culpadas por isso acontecer? Rapaz, não sei se é os governantes, né, que não... Tu vê só algo ir embora e não vê as cambas da barragem, como é que tá, né? Tudo seco desse jeito. Porque ele não vê, olha lá, ele só acha que tem muita água lá. Mas nas cambas aqui nós pagamos vazante e trabalho. Quem não vê isso aí, né? E as famílias? As famílias têm que viver no sufoco mesmo aqui pra frente, porque não tem outra coisa. É, o pescador nós pescamos lá no Rio Patu, nós dessa aqui de cabeça baixa, eu e meu irmão, nós pescamos junto, nós dessa aqui de cabeça baixa. Nós só aqui no Rio Patu, tem dia pescando, porque aqui água não tem não. Não pega as canoas quase com 2 quilômetros ainda, porque não tem água. O que, que o senhor espera dessas próximas eleições que se aproxima? O senhor acredita que poderá ter uma mudança para melhor? Qual a expectativa do povo nordestino, do povo sofredor? Mas não sei, aí quem sabe nós vamos que ganhar, né? Os que ganhar aqui, que olhe para a nação, né? O que eles ganhar, pode ser que algum dia eles olhem para a nação, né? Que é um trabalho que a gente faz sem ganhar nada, viu, seu Francisco? E aqui a gente observa que a água está um pouco verde, né, seu? De lodo, né? E também porque a água está pouca. É, que antes, né, há 3 anos atrás, tudo isso aqui ficaria aproximadamente uns 10 metros de fundura, né, seu Francisco? Só pera aí, aqui a barra de aqui é 10 metros de fundura. Só para essa barra encostar aqui em cima dessa barreira do rio aqui. Aqui é muito fundo, né? E daqui para essa barreira de cima aqui, a barra de canecheia, eu já media 5 metros de fundura. E dali para cá dá mais 5, não dá não de fundura? Vamos seguindo aqui em busca do motor de captação que leva a água para as famílias da comunidade do sítio Patu. As imagens de Deodato Aquino
né, que virou aqui cinegrafista por um dia, em prol de uma causa maior, aqui no município de Senador Pompeu. Ali o canto do tetel, né, que é o pássaro que faz parte aqui do Nordeste. Essa Francisca aqui, esse é o motor que leva a água para atender as famílias da comunidade aqui do sítio Patu. Tem quantas famílias essa comunidade, São Francisco? Rapaz, eu não sei a certeza não, mas é umas 80 e poucas famílias aqui na comunidade do Patu. E tem família que bebe dessa água aqui. E uma água dessa aqui não é boa, né? Porque só tem lama. Se o cara for mostrar para muita gente, muita gente diz que é mentira, né? Uma água velha dessa daí. Que não é nem limpada no motor, de jeito, vem com lama com tudo. É, estamos aqui, né, TV Voz Ativa, com o Tonho do Vígio, aqui na comunidade do Patu, né? Ele é pescador, né, e ele vai externar aqui para a população como é que está a situação dos pescadores hoje aqui no município de Senador Pompeu, né? Principalmente aqui na região do Patu. E, Antônio, como é que se encontra a situação de vocês? E o que é que vocês esperam? Que caso não venha chuva, né, se a chuva for pouco, né, como é que vai ficar a situação das famílias aqui da comunidade Patu, né? Boa tarde, Deodato. Eu, Walter Lima, né? E aqui para nós que somos pescadores, nós estamos já preocupados com o dia da manhã, porque o dia hoje a gente já sente na pele que água aqui na nossa comunidade nós não temos mais para pescar. Para a gente sair aqui da comunidade para pescar, tem que deslocar quase 2 quilômetros para chegar até a água. E a questão da água para beber, seu Antônio? A felicidade nossa aqui é a cisterna, senão nós não tínhamos água para beber mais não. E a gente viu também que tem um poço ali, inclusive o motor está funcionando agora, que está tirando água para a comunidade. Aquela água é para beber também? Muita gente utiliza da água para beber, quem não tem cisterna, eles utilizam da água. E no caso, qual é o clamor que vocês fazem para, no caso, os políticos, né, os gestores públicos, quais são o clamor que a comunidade aqui faz, né, para que veja mais essa comunidade que está esquecida, né? Eu acho que os políticos de hoje não se preocupam mais com a população, né? Só se preocupam com dinheiro, porque aqui na nossa comunidade nunca, inclusive na colônia do pescador, nunca apareceu uma pessoa para dar uma palavra com nós. E está sendo liberado a sangria na válvula, escape, tem a perda também com carro-pipas e uma perda que de certa forma é um pouco expressiva, que a lixiviação por lençol freático. São várias as perdas, né? Contando que de agosto de 2011 a agosto de 2012, o saldo foi de 26 milhões de metros cúbicos, negativo. Né? Em 2013, o saldo foi menos 6 milhões, e em 2014, o saldo foi menos 16 milhões. Em apenas 3 anos, nós temos um saldo negativo de 50 milhões de metros cúbicos. Né? Isso aí é muito preocupante. Muito preocupante. Com base nesses dados, o que é que eu fiz? Né? Eu quantifiquei a perda só de agosto a dezembro de cada ano. De agosto a dezembro. Só para vocês terem ideia, de agosto a dezembro de 2011, esse valor, a perda foi 10 milhões. Porque nessa época não é comum ter precipitação. A chuva é pouca. Geralmente ocorre a chuva em outubro, aquela chuva, mas é muito pouca, né? Não considerada. Como você observa, está seguindo uma reta. Né? Em 2012 foram 12 milhões de agosto a dezembro. Em 2013, 13 milhões. Com base nesses três dados, eu fiz um prognóstico, né, uma estimativa, tracei a reta, pode botar ali, gentileza. Tracei a reta, calculei um coeficiente de determinação de 99%, fez uma regressão linear, e o prognóstico é que essa perda de agosto a dezembro, em função do aumento da demanda difusa, carro-pipas, tem açúcar secando nas regiões, será de 14 milhões aproximadamente. Já está no quarto ano de seca, eu acho que a gente tem que agir, tem que parar de ir. Porque nós temos participantes do comitê aqui, eu acho que não se deve se abster o comitê, pelo contrário, a gente tem que ir para cima, né? Eu acho que eu venci. Porque esse comitê é responsável para estar levando, né, a mensagem da sociedade de Senador Pompeu. Aí fica à disposição aqui para qualquer tema dessa área técnica, está à disposição. Aí, agradeço. Essa irresponsabilidade com o cuidado da água e também para se comprometer. Nós não fazemos nenhuma denúncia infundada, nós denunciamos e nos comprometemos
sendo violado. Esse foi o objetivo que o padre teve para criar a nossa instituição. E graças a Deus, até hoje tem sido a nossa luta e será.